Deixou o carburador de molho, ó. Mas nós fez questão de pegar cada cantinho, hein. Né, ficou o serviço. O giclê, ó. A cuba. E aqui tô fazendo o processo do trabalho no pistonete. Aumentei o furo de vazão. Usei sua própria agulha. Essa peça aqui a gente não vai utilizar mais, ó.